Eu tinha 26 anos de idade, mãe solo de uma menininha de 3 aninhos de idade. Eu trabalhava numa loja de roupa no shopping quando eu descobri que estava grávida. E, para me surpreender mais ainda, eu descobri que estava grávida de 5 meses. Foi um desespero que só. Eu saí procurando médicos, tentei marcar consulta pelo SUS, eu só consegui consulta com o ginecologista para 2 meses para frente, e eu não tinha plano de saúde, não conseguia pagar particular de jeito nenhum, não sabia o que fazer, tava conseguindo agendar só as minhas vacinas. Menina, foi um desespero que só. Até que com muito custo eu consegui marcar com o ginecologista para ela me atender, para ver como é que eu tava até a consulta no SUS, né? Eu peguei e fui, tinha acabado de chegar da consulta e fui direto pro trabalho. Quando eu cheguei no meu trabalho, tava toda feliz, contente e tal. Eu comecei a sentir umas cólicas, sabe? Sentindo umas cólicas, umas dores. E foi quando uma amiga do trabalho olhou para mim. E ela disse que eu estava extremamente pálida, que a minha boca tava branca, tava seca, que eu tava amarelada, que eu tinha mudado de cor, se eu tava bem. E as dores foram ficando cada vez mais fortes, cada vez mais fortes. Eu comecei a passar mal. E a gente começou a pedir ajuda no shopping para alguém chamar um táxi. E aí o táxi veio e colocaram eu no táxi no desespero. E o táxi foi me levar para o hospital. E quando eu tava dentro do táxi, a minha bolsa rompeu. Meu filho tava pedindo para nascer lá naquele exato momento. E eu berrando de dor, o taxista olhava para trás e dirigia para frente. E ele não sabia se ele ligava para ambulância, ele me levava. Foi um desespero que só. E ele acelerava para tentar chegar no hospital. E aí a criança foi saindo, e ele saiu com muita leveza de dentro de mim, tipo, sabe? Tipo, eu não sei o que aconteceu, ele saiu e ele ficou, a gente ficou ligado pelo cordão umbilical e eu comecei a fazer massagenzinha cardíaca no coraçãozinho dele, porque eu tava sentindo que ele não tava chorando, que ele não tava bem. Nossa, foi um sufoco. Chegou no hospital, a médica, a enfermeira foi tirar ele do carro, não viu que não tinha cortado ainda o cordão umbilical. Eu falei, espera, calma! E me levaram junto com a criança e me colocaram lá na maca, né? E aí eles terminaram de fazer todo o procedimento, cortaram o cordão umbilical, mas tinham que levar o meu filho para um outro hospital, porque o hospital que o taxista me levou não era o hospital onde atendia parto prematuro. E levaram o meu filhinho pequenininho, sabe, para outro lugar muito distante de mim. Foi horrível. E aí levaram ele, eu não tive notícias, ligaram para os meus pais. E aí logo eu tive alta, eu pude ir para casa, mas o meu filho não. E eu só fui poder ver o meu filho, saber, ter notícia dele depois de 3 dias. Foi o maior desespero da minha vida, que foi quando eu recebi uma notícia muito triste, que abalou muito meu psicológico, que era que talvez ele teria sopro no coração, que por isso que ele não estava conseguindo respirar sem os equipamentos, sem as máquinas respiratórias, e que só dependeria de um exame para saber. Porque se ele tivesse sopro no coração, ele ficaria ali em estado vegetativo, né? Ele não conseguiria respirar sem máscara e teria vários problemas. Então, coitado, meu filho tão pequenininho já lutando para sobreviver, né? E a gente ficou naquele desespero, minha família inteira em oração, todo mundo orando, todo mundo pedindo para Deus um milagre para, né, dar tudo certo. E o médico veio trazer o exame e deu que realmente ele conseguiria sim respirar sem os aparelhos, que ele era uma criança saudável, que ele não tinha sopro no coração. Ele ficou internado ali durante 2 meses na UTI para poder, né, se recuperar, se sentir bem, se sentir forte. E depois de 2 meses ele recebeu alta. Hoje o meu filho tem 6 anos de idade. Ele é uma criança saudável, ele é uma criança maravilhosa. E eu sempre conto essa história porque essa história para mim é a história suprema de superação da minha vida, sabe? Pego meu filho dentro do banco do táxi, ter ido pro hospital, ter ficado entre a vida e a morte. Isso tudo abalou, mexeu muito comigo, mas me trouxe também uma esperança para outras coisas mais na vida. Me mostrou que Deus existe, que eu não tô sozinha, sabe? E que milagres acontecem. E fica minha história de exemplo para vocês. Oi, Maquete, tudo bem com vocês? Achei essa história muito linda, uma história de coragem, de amor, né? O taxista ali não achou ruim, dizendo ela, eu esqueci de falar da parte, mas ela conta que o taxista não achou ruim, muito pelo contrário, ele se sentiu bem de poder ter ajudado aquela mulher, né? E olha que o carro dele ficou todo sujo, dizendo ela, mas que
herói, né? Esse homem foi, graças a Deus ele tava ali, ele facilitou, ele levou ela no hospital. Graças a Deus, essa criança é saudável, é boa, pra você ver que a fé move montanhas, que o pensamento positivo, ele pode te levar a lugares incríveis. Então pense sempre positivo, pense sempre no amor, na bondade, na cura. Muita luz na vida de vocês. Obrigada por mandar essa história, manda sua história também, deixe nos comentários o que você acha desse vídeo. Curta, comenta, compartilha, se inscreva, um beijo e até o próximo vídeo.